fazendo doação de sangue. E faço isso sistematicamente. Porque eu entendo que quando a gente doa sangue, a gente está doando todos os órgãos sem precisar morrer. Você, quando faz a doação de sangue, você está doando sua córnea, seus rins, seu coração, sua medula, enfim, você doa todos os órgãos sem sem ter a necessidade de morrer. Portanto, eu aproveito essa época de carnaval e sei que o meu sangue vai certamente salvar vidas. Por isso que eu chamo você também para, periodicamente, pelo menos uma vez no ano, fazer doação de sangue, porque você vai ser como médico, você vai salvar vidas. Sim? Eu digo sempre que médicos salvam vidas. O doador de sangue também salva vidas, porque hoje à noite, talvez esse meu sangue já esteja salvando vidas. Se não hoje, amanhã ou depois. Portanto, seja também você um doador voluntário de sangue. Grande abraço, bom dia.